Oi, gente querida, estou aqui de volta para mais um papo sobre as nossas incríveis Armadilhas da Mente. Estamos conversando sobre vários jeitos que a nossa mente acha para nos atrapalhar, para nos boicotar e para nos impedir de dar passos à frente. Então, nos vídeos anteriores já falamos sobre discussões. Crenças limitantes, generalização, conformismo, aceitar opiniões, medo de errar e desculpas. Pois bem, qual desses itens nesta lista é o teu ponto fraco? Qual destas armadilhas a tua mente adora te pegar e impedir que tu tenhas realização, que as coisas funcionem, que sejam bacanas na tua vida? Tem algum desses? Bem, se não tem nenhum desses, nós vamos dar. Andamento a nossa lista. E vamos ver se tem outro, por exemplo, catastrofização. Tem pessoas que adoram catastrofizar. Uma nuvem no céu? Vem temporal. Um ventinho? Vai cair a casa. Alguém dá uma opinião diferente? Ninguém gosta de mim. Tudo é muito grande, tudo é muito catastrófico, tudo é muito terrível. Mas será que tudo é catastrófico na vida? É verdade que temos problemas, é verdade que temos coisas que nos incomodam, é verdade que temos coisas que vão nos causar muito dano, mas nem tudo é catástrofe. Briga com a tua mente, não acredita, não enxerga, guampa em cabeça de cavalo, porque quem catastrofiza tem certeza que tem. Uma outra armadilha muito forte, muito presente na vida de muitas pessoas é a personalização, ah, aquilo foi dito para mim, aquilo que a pessoa falou naquele lugar foi para mim. Tudo é destrutivo, é parecido com a catastrofização, mas é tudo muito pessoal. Se alguém fala de que não gostou da cor da minha roupa, a pessoa com personalização se ela não gosta de mim, não, eu só falei que eu não gosto da roupa. Pessoa que leva para o mundo da personalização ela tem certeza que ninguém gosta dela, estão dando indiretas para ela e que ela sabe o que os outros estão pensando. Cá para nós, ninguém sabe pouco nenhuma sobre o que o outro está pensando. Quando a gente diz, eu sei o que o outro está pensando a meu respeito, eu estou projetando nela o que eu penso de mim. Se alguém diz, ah, todo mundo que tem cabelo grisalho é burro. Mas, ah, viu, essa pessoa, ela me ofendeu? Ela não gosta de mim? Aliás, eu já sabia. É a opinião dela. E, na verdade, nem torce cabelo branco. <laughs> São burros. E uma outra palavra, um outro olhar, uma outra armadilha da mente é o pensamento polarizado. Sabe como é que é uma pilha? Tem polo positivo, polo negativo. Não tem no meio. Todo o, o, o planeta tem polo norte, polo sul as pessoas com pensamento polarizado é a ou é b é certo ou é errado eu gosto eu não gosto sim não cara para nós são pessoas que perdem a poesia da vida entre o preto e o branco tem tons entre o azul e o vermelho tem tons existem pontos intermediários onde que está muitas vezes o bonito belo, um outro olhar para a vida, um jeito mais amoroso de ver. Nada é absolutamente certo, absolutamente errado. Tem uma outra coisa que sim, não? Né? Matar alguém é absolutamente errado. Mas o resto é opinião. O pensamento polarizado atribui peso definitivo. E normalmente, se peso definitivo é porque certo porque concorda comigo, errado eu vou condenar. São pessoas que não escutam. Os radicais, as pessoas polarizadas politicamente, esportivamente, na religião, não escutam. Porque elas precisam, certo ou errado, o meu e os outros, é meu amigo, é meu inimigo, é vida ou é morte. Por favor, polarizar é perder o encanto da vida é a poesia é os tons do meio que às vezes tem tanto tom no meio entre o certo e o errado o sim ou não cuidado hein as armadilhas estão a fim de te pegar só depende de ti dizer sim ou não